Aconteceu uma falha na Matrix comigo. Hoje eu vou contar o dia mais bizarro da minha vida, o dia que eu presenciei uma falha na Matrix. Tudo aconteceu em 2018, logo que eu entrei na faculdade. Eu tenho uma prima que também estudava na mesma faculdade que eu. Assim que eu cheguei na faculdade, minha prima me mandou uma mensagem no WhatsApp pedindo para que eu fosse até a biblioteca ficar com ela e os nossos amigos. Quando eu li a mensagem, eu estava na minha sala de aula. E para mim chegar até a biblioteca, eu precisava descer 3 andares. Eu tentei ir de elevador, mas o elevador não chegava nunca, então eu optei ir pela escada mesmo. Enquanto eu ia descendo as escadas, todas as pessoas ao meu redor sumiram absolutamente do nada. E parecia que aqueles degraus eram infinitos, pois eu ia descendo, descendo, descendo e parecia que eu estava andando em círculos. Eu parava no mesmo andar, no mesmo lugar. Até que de repente eu consegui chegar no andar onde era para ser a biblioteca, só que não tinha nada lá, era apenas um corredor vazio. Foi aí então que eu peguei meu celular para filmar, tirar foto, mandar mensagem para alguém, mas meu celular não tinha bateria, sendo que ele estava com 100% de bateria. E de repente, num piscar de olhos, tudo voltou ao normal. Na minha frente estava a biblioteca. Até hoje eu não sei se isso foi uma falha na Matrix onde aconteceu um super bug na nossa realidade, ou se por algum momento eu tive acesso a um universo paralelo. Talvez eu tenha ido para outro universo bem semelhante ao nosso. E em questão de segundos eu voltei para nossa realidade. Mas e aí, já aconteceu alguma falha na Matrix com você? Deixa aí nos comentários.